Nós vamos aplaudir o segundo bloco dos desbravadores pedra da Igreja Adventista. Pela primeira vez, criar um programa específico para as crianças menores de 10 anos. E isso aconteceu em 1988. A divisão norte-americana da Igreja convidou as associações interessadas e pessoas especializadas em crianças para estudar e a oficialização do Clube de Aventureiros. Em algumas localidades já se usava isso. Ok, gente, vamos aplaudir mais uma vez os nossos jovens aventureiros. Nós vamos ouvir a abertura oficial do nosso desfile cívico, o hino nacional. Oh, freedom, and the other passes by.
nossa busca que os nossos artistas encontram na cidade fonte de inspiração. Homenageamos os nossos artistas nesse desfile. O Colégio Estadual do Duque de Caxias é a alma de mostrar o povo de Guaí, que a cidade ama, respeita e reverencia André.